Mata ele. Não, eu vou pegar. Queima nada. Bora, quero jogar. Não quero ficar vendo você, não. Quero ficar. Quero ver o que é. Para de mexer o meu personagem. Thank you.
mexe com a fera, não. É. É, agora vai correr, né? Agora não, baixo não. Tá, vem. Eita. Eita. Ai, tô lentinho. Cuidado pra não morrer, tá? E agora... Eu não sou mais a feira, agora não sou mais a feira. Era com duas bambas. Eu também tenho outra aqui, ó. Cadê? Eu vou te mostrar aqui. Outra aqui. Agora... Watch out! Please! Ih, já foi todo mundo. Todo mundo quer jogar. Bora, gente. Legal, veneno. Bora, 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 bora. Agora bora fazer partida grandão. Agora não fica grandão e rapidinho. Adiantou o crash. Teste. Ai, meu Deus. Para correr do cara. Imaginando que eu vou ganhar. Agora eu tô com medo de outra, então. Oi, amarelo, amarelo. Ó, nossa, eu sei. Thank you.
já nasceu? Que isso, cara? Que isso? Brush, cara. O cara tá doido, o mundo já nasceu. Não vale.